Eu sempre me considerei um homem feliz. Eu sempre fui uma pessoa alegre, eu sempre fui otimista. Eu sempre tive fé na vida. Pablo Emílio Escobar Gaviria impactava a cidade. Eu percebi que o meu pai era muito amado pelas pessoas. O senhor é o Robin Hood da Antioquia? Chegou a nossa pátria! O poder obscuro e criminoso do narcotráfico! Por isso temos que criar um caos gigante, para que eles nos peçam a paz. O Escobar matava magistrados, jornalistas, policiais. Eu da selva vou mandar matar todos eles. No final, eles que vão perder. O principal inimigo da sociedade colombiana é o terrorista Pablo Escobar, que assassina sem dó e sem pensar duas vezes crianças, mulheres e homens inocentes. Eu achei que ele fosse imortal. É o Pablo Escobar, eu tô em Medellín. Se quiser, o senhor pode anotar aí o meu número de identidade, 8345766. E o senhor pode gravar a minha voz, viu? Senão as pessoas vão falar que quem ligou foi o Zé Ninguém. E eu quero que todos saibam que fui eu. Ele costumava falar que se ele não tivesse 1 milhão de pesos quando tivesse 30 anos, ele iria se suicidar porque não adiantava continuar nesse mundo. Meu pai começou tudo contrabandeando eletrodomésticos. Mas, rapidamente, ele percebeu que a cocaína dava muito mais lucro e ocupava menos espaço e compensava mais para ele quando ele a exportava para os Estados Unidos. Naquela época, o narcotráfico não era pecado na Colômbia. Todo mundo apoiava o narcotráfico. Até nas revistas, tinha artigos falando que era muito glamuroso consumir cocaína nas festas dos Estados Unidos. Então, o meu pai se aproveitou nesse momento. Isso se tornou um grande sucesso para ele e ele conseguiu acumular uma fortuna rapidamente. Pablo Emílio Escobar Gaviria impactava a cidade. Ele era meu Deus. Quando eu conheci ele, achei que fosse encontrar um homem arrogante, presunçoso, negligente. Mas eu encontrei uma pessoa incrível. Eu lembro que aquele dia ele estava comendo frango assado. Ele pegou um pedaço de frango com a mão e ofereceu um pedaço para mim. Eu percebi que o narcotráfico era uma coisa ruim quando 4 ou 5 pessoas começaram a falar isso para mim. Depois a mídia começou a falar que era algo ruim e nos perseguiam. Realmente, eu achava que era algo bom, de verdade, de verdade. Foi em junho de 1976, ele ficou conhecido como um dos membros do narcotráfico. Ele foi pego com 19 quilos de cocaína. Ele trouxe alguns quilos de cocaína ou de pasta de coca do Equador. Poucos meses depois, ele foi solto. As pessoas sabiam que ele era um mafioso, sabiam que ele era um narcotraficante, mas de um jeito positivo. A violência ainda não tinha começado. Uma revista calculou sua fortuna em 5 bilhões de dólares. Bom, isso parece valores que a gente vê nos contos das Mil e Uma Noites. De quanto é a sua fortuna? Olha, tem um ditado muito popular que diz: falar de riqueza ou santidade, acredite só em uma parte. A maior extravagância dele era a Fazenda Nápoles. Era uma coisa insana. Aquela Fazenda Nápoles era uma coisa insana. Era um lugar enorme. Ele construiu 70 quilômetros de estrada para poder percorrer o lugar todo. Lagos, ele mandou fazer mais de 20 lagos grandes. Ele também mandou fazer uma pista de pouso para que ele e sua família pudessem chegar lá de um jeito mais fácil. Era tipo assim, um cheque em branco para todo mundo. Todos podiam ter o que quisessem. Teve uma vez que nós fomos passear nos Estados Unidos. Foi uma viagem de turismo. Meu filho foi, a família toda foi. Foi tudo muito bem. Fomos em alguns zoológicos em Dallas e outros lugares. E do nada ele disse:
Acho que eu vou comprar uns rinocerontes e umas zebras e mais um monte de animais. Ele trouxe um zoológico. Ele o contrabandeou. Da noite para o dia, tinha 12 mil pessoas visitando o zoológico todo final de semana. O Pablo adorava aquilo. Adorava que as pessoas pudessem ir lá e ver esses animais que eles nunca teriam a chance de ver, nem pela televisão. Era uma vida de opulência, uma vida de esbanjamento. A Fazenda Nápoles era o paraíso do mal. Dava para sentir a presença da aventura e do mal. Muita cocaína saiu daquele lugar e foi para os Estados Unidos da América do Norte. Na Fazenda Nápoles houve muitas mortes. E também houve muitas torturas. O patrão nunca deixou que ninguém fosse enterrado lá. A gente estava conversando e os homens dele apareceram com um cara. Acho que ele também trabalhava junto. Acho que o cara roubou 3 ou 4 milhões de pesos. As mãos dele estavam algemadas para trás e Escobar mandou os homens amarrarem os pés dele. Quando o cara estava com as mãos e os pés amarrados, Escobar o empurrou na piscina. O cara se afogou. Quando Pablo empurrou na piscina, o Pablo disse: "Isso acontece com as pessoas que roubam do Pablo Escobar." Desde que eu era novo, eu acompanhava ele a muitos lugares. Corridas, inaugurações de campos dos bairros populares, inaugurações de postos de saúde. Eu percebi que meu pai era muito amado pelas pessoas. No bairro Las Flores, em Envigado, foi inaugurada parte da iluminação do campo número 12, feito graças ao civismo em marcha e a Pablo Escobar Gaviria. Bom, no ano de 1983, a gente criou um programa de arborização em todos os bairros da cidade. Eu quero aproveitar para cumprimentar a todos os esportistas e a todos os jovens do bairro e também dizer que eu agradeço muito às pessoas que colaboraram doando materiais para a construção desse campo. Muito obrigado. Ele construiu campos de futebol, construiu comunidades, fez diversas coisas. Ele deu arquibancadas, ele deu iluminação. Devia ter quase 7 mil pessoas lá. O campo não tinha iluminação. O Escobar entrou lá, cumprimentou, e 7 mil pessoas gritavam: "Pablo, Pablo." Estamos ao vivo em Envigado. Pablo Escobar Gaviria chutou a bola muito bem. Uma salva de palmas para o senhor Pablo Escobar Gaviria. Foi um chute maravilhoso. Saiu um artigo na revista Semana que falava que ele era o novo Robin Hood. Esse foi o primeiro sinal de existência de Pablo Escobar. O senhor é o Robin Hood da Antioquia? Bom, essa é uma descrição muito interessante, porque todos sabem perfeitamente que eu luto e defendo as classes populares. Eu lembro que uma noite ele chegou na minha casa e me disse que esteve no lixão de Morávia. Ele disse que ia construir um bairro para aquelas pessoas, disse que ia tirá-las daquele lugar. Eu tenho bons amigos na igreja, bispos, sacerdotes, nos bairros populares, médicos, advogados. Mas meus melhores amigos são as pessoas que estão no subúrbio, que moram no lixão da cidade. Nós já começamos a construir um bairro para tirar esse povo do lixão da cidade de Medellín. Todo o povo do lixão ele trouxe para cá. Deu casas para esse povo. Quem faz isso? Respondam vocês, jornalistas. Me fala, quem faz isso? Ninguém. Ele, o único. Ele. De alguma forma, sabe, ele deu para aquele povo desesperado, eu acho, alguma esperança. E vai começar o jogo inaugural do novo estádio com a presença do senhor Pablo Escobar Gaviria. Ele obviamente tentou desempenhar o papel de Robin Hood. Ele só promoveu aquele bairro. Ele não criou o bairro. Ele não foi o gestor. Ele chamou 150, 200 pessoas e pagou para que levassem suas coisas para lá. A família dele gostaria de acreditar que ele tinha um lado positivo. Pessoalmente, eu não acredito nisso.
Ele ajudava porque ele gostava disso, ele gostava de compartilhar. Escobar não dava nenhum presente de graça. Se ele dava um presente, ele esperava alguma coisa em troca. Eu sei que no Natal, sabe, ele comprava presentes aos milhares para a população de Medellín e das áreas adjacentes. Lugares próximos à Fazenda Nápoles. Por que ele fazia isso? Para que as pessoas lhe dissessem, olha, tem policiais aqui, estão procurando por você. Ele estava comprando proteção. Mas as pessoas não enxergavam isso. Elas o viam como uma espécie de Papai Noel, sei lá. Eu acho que aqueles que se atrevem a falar que ele fez isso por interesses políticos, de poder, estão errados. Eles não conheciam realmente o coração dele. Eu sempre me considerei um homem feliz, eu sempre fui uma pessoa alegre, eu sempre fui otimista, eu sempre tive fé na vida. Um dos sonhos dele era o de fazer o que os políticos não faziam e o de usar sua fortuna para fazer isso. Ele me ligou e me pediu que o ajudasse a fazer campanha política. Ele queria entrar na política. Eu gostei da ideia dele entrando na política quando ele disse que queria fazer serviços sociais. Qual é a sua ideologia política? Bom, o nosso movimento, a ideologia principal do nosso movimento é o civismo, o nacionalismo, os programas sociais, ecológicos e esportivos. Queremos, por meio do nosso programa, fazer um chamado e pedir para que todos os cidadãos pratiquem o civismo. As praças ficavam lotadas. Eu não entendia nada disso. Eu não sabia como foi que isso aconteceu. Eu não entendia a parte política nisso tudo. Mas era incrível. Aquele homem movia as massas. Meu pai ficou sabendo que Pablo Escobar existia na campanha de 1982, quando era candidato à presidência da República. Ele ficou sabendo que Jair Ortega, um político de Antioquia, queria participar do novo liberalismo e estava convidando para ser o seu suplente na lista do novo liberalismo o Pablo Escobar. Depois, o administrador do novo liberalismo ligou para o meu pai e comentou que o senhor Escobar era um homem muito estranho. Ele comentou que Escobar tinha muito dinheiro e que ele dava presentes para as pessoas da roça, mas que ele não sabia de onde o Escobar tirava o dinheiro. Depois disso, meu pai viajou para Medellín e resolveu fazer um discurso público, no qual ele afirmou que Pablo Escobar e Jair Ortega não faziam parte dessa lista do novo liberalismo do Congresso. E assim ele os expulsou do movimento. Eu quero dizer que ficarão assustados a aristocracia e o movimento de galã. Com o apoio de todos vocês, vamos esmagar esses fantoches e esses bonecos de pano políticos que a oligarquia colombiana criou. Muito obrigado. Um líder político muito importante falou para ele: Pablo, com o poder, com o dinheiro que tem e com a habilidade que o senhor poderia se tornar presidente desse país. Pablo queria se tornar presidente. Então, o que fazer? Concorrer nas listas oficiais do novo Partido Liberal. E graças a esses votos, o Pablo Escobar entrou no Congresso da República. Viva o companheiro Pablo Escobar! Viva a Revolução! Nós e nos escolheu para sermos representantes no Congresso da República. Pablo Escobar era um homem ambicioso. O verdadeiro poder não estava nas armas e no dinheiro, estava na política. Claro que ele ascendeu na política rapidamente, já que ele estava cheio de dinheiro. Meus amigos do Congresso pedem dinheiro e nós temos que dar isso para eles. Considerem isso como uma colaboração extra, porque eles fazem o que eu peço e temos que dar o dinheiro para eles. Ministro da Justiça, Rodrigo Lara Bonilha. Depois da nomeação do senhor Rodrigo Lara como ministro da Justiça no governo de Belisário Betancourt, finalmente o Rodrigo começou alguns debates mais profundos, muito fortes,
sobre o que era conhecido naquela época como dinheiro quente. Começou um debate nacional sobre o dinheiro que tem origens desconhecidas, sobre o dinheiro quente. O nome do senhor foi vinculado a esse debate. Eu não chamaria isso de dinheiro quente, sim de dinheiro anistiado. O país precisa saber a verdade sobre algumas fortunas poderosas, cujos donos acreditaram que anistia patrimonial significava o esquecimento dos delitos que os citados cometeram para conseguir amealhar tamanha fortuna. O senhor pode afirmar que o seu dinheiro nunca teve vínculos com o narcotráfico? Eu sempre afirmei que o meu dinheiro não tem vínculos com o narcotráfico. Rodrigo Lara confrontou Pablo Emílio Escobar Gaviria no Congresso da República. Porque o fato de ter um narcotraficante como Pablo Escobar no Congresso era perigoso para a democracia colombiana. Nesse momento, avança o debate sobre o dinheiro de origem desconhecida, cuja intromissão na política está causando muitos escândalos. Já interveio na plenária da Câmara o representante Jair Ortega, cujo suplente é Pablo Escobar. Eu tenho uma pergunta muito respeitosa para fazer para o secretário de Justiça. As coisas começaram a complicar quando lhe fizeram uma emboscada falando que Lara recebeu US$ 1 milhão naquela época para financiar a sua campanha. E um cheque de US$ 1 milhão? Como este aqui, dirigido ao senhor Rodrigo Lara. E agora eu vou contar para vocês como foi que ele recebeu o cheque, o que fez para recebê-lo. O senhor ministro da Justiça ficou encurralado diante das provas que apresentou o meu companheiro da Câmara, Jair Ortega Ramírez. A reação de Rodrigo Lara Bonilha, diante desses atos e desse debate, foi a intensificação dos ataques contra os narcotraficantes. Eu era o presidente da Câmara e, de repente, durante esse debate, entrou na sala de sessões um grande número de capangas de Escobar armados. Foi um dia tenso, difícil. Há investigações nos Estados Unidos que eu não posso revelar essa noite e que tem a ver com todas as atividades ilegais. Do suplente do Dr. Ortega. Do suplente do Dr. Ortega. A partir daquele momento, ele assumiu uma atitude suicida. Obviamente, isso foi uma declaração de guerra. O ministro da Justiça me acusou de forma injusta. Ele mentiu para o país, dizendo que o Pablo Escobar tinha antecedentes criminais nos Estados Unidos. Nesse momento, eu vou mostrar para vocês o meu passaporte oficial. Aqui vocês podem ver que os americanos me deram o visto para eu entrar no país e que, além disso, eu sou um visitante assíduo daquele país. Dentro da Câmara do Congresso, se sabia que Pablo Escobar não era um grande orador. Então, o ministro Lara Bonilha e o partido dele massacraram Pablo Escobar verbalmente dentro do Congresso. Tiraram a imunidade parlamentar que ele tinha. Eu não quero. Eu não desejo que exista um enfrentamento entre o povo colombiano. Eu quero a paz, eu sempre preguei a paz e sempre desejei a paz. Se alguma vez eu decidi fazer parte da política, isso foi porque eu senti necessidade de fazer serviços sociais para a comunidade, mas eu decidi que eu vou me retirar definitivamente da política. Porque eu acredito que para fazer serviços sociais, eu posso fazer isso com minhas obras cívicas sem precisar fazer parte da política. Um dia, quando Escobar estava falando sobre ele ter entrado na política, ele me disse: amigo, acabei entrando numa verdadeira máfia. Essa gente é a verdadeira máfia. E o meu pai não acreditou. Então ele ficou investigando e investigando, até que descobriu a Tranquilândia. E lá foram achadas 13,8 toneladas métricas de coca, 6 cozinhas, um monte de pistas de pouso, todos os seus aviões e seus jatinhos. Isso era uma indústria. Eu entrevistei Rodrigo Lara no meu programa de televisão. E falamos sobre a morte. Eu vou me proteger de qualquer jeito, porque, de certa forma, eu acho que eles vão me fazer pagar por ter colocado os criminosos onde eles pertencem. Vamos ver o que acontece nesses próximos dias. Às 7:30 da noite do dia 30 de abril de 1984, um pistoleiro puxou o gatilho de uma arma e assassinou o ministro da Justiça, Rodrigo Lara.
Eu sabia que alguma coisa ruim tinha acontecido e eu ficava me perguntando onde é que está o meu pai, onde é que está o meu pai. E todo mundo ficava me falando que eu já ia vê-lo, que eu já ia vê-lo, que eu já ia vê-lo. E quando a gente chegou em Neiva, tinha muita, muita gente. E eu queria saber quem é que estava naquele caixão. Eu precisava muito saber. E eu não estava entendendo aquilo. Até que um dos meus primos, ele me pegou, ele me levantou e me deixou ver. E então eu fiquei chorando, sem parar. Chorando sem parar. Colômbia vai entregar os delinquentes procurados pela Comissão de Delitos de outros países para que eles sejam castigados de maneira exemplar, para ser uma operação universal contra um ataque também universal. O Belisário Betancourt, que era o presidente naquela época, no funeral de Rodrigo Lara, no enterro, anunciou que ia fazer funcionar o tratado de extradição. Os mafiosos fugiram para o Panamá, apoiados e protegidos pelo ex-líder militar Noriega, que estava no poder. Eu morava com meu marido e, de repente, me falaram: você precisa sair do país agora. Eu já sabia que o ministro da Justiça estava morto, eu sabia que a situação estava complicada, mas só que eu não entendia por quê. Eu precisava ir embora. Eu não entendi a situação. Em 15 dias, a Manuela ia nascer. No dia 6 de maio de 1984, o exército entrou pela primeira vez na fortaleza de Pablo Escobar, na fazenda Nápoles, em Doral. E como vão as coisas por aí? 11 caminhões estão indo para a fazenda. Ah, entendi. E eles vão ficar na fazenda. Tudo bem, eu quero ver como eles vão fazer para pagar os salários e continuar gastando tanto. 6 de maio de 1984, Pablo Escobar, Jorge Luiz Ochoa e Rodríguez Gatia tentaram se reunir em Panamá com o presidente Alfonso López Murchelson, que estava lá como observador das eleições no Panamá. Os narcotraficantes queriam que todos soubessem que eles não tinham nada a ver com a morte do ministro da Justiça. Os narcotraficantes admitiram que eles controlavam entre 70% e 80% da produção de cocaína na Colômbia e propuseram anistia ao governo. O cartel de drogas ofereceu ao governo de Belisário Betancourt o desmantelamento dos laboratórios, a saída deles do mercado, a repatriação do dinheiro e ajuda para pagar a dívida externa do país. Eles estavam dispostos a se entregarem. Eu falei que não dava para eles fazerem isso. Sem ajuda ou aceitação ou aquiescência dos Estados Unidos ou da DEA. E ele concordou que era necessário que os americanos soubessem que esse acordo existia. Como é possível, a essa altura, fazer as pazes com pessoas que assassinaram seu ministro da Justiça? Que tipo de exemplo isso deixaria para o país? Caso todos sentissem que poderiam fazer o que quisessem. Nós falamos que eles estavam conversando com a gente, eles estavam chegando a um acordo. Mas tudo acabou porque a inteligência colombiana e a agência americana não aceitaram o acordo. As drogas põem em risco nossa sociedade. Estão ameaçando nossos valores e falindo nossas instituições. Estão matando nossas crianças. 37 agências federais estão trabalhando em conjunto numa grande iniciativa nacional. E no próximo ano, nosso orçamento destinado à luta contra as drogas será mais do que o triplo em relação a 1981. O governo de Betancourt rejeitou a proposta e publicamente negou que existisse algum acordo com os chefes do narcotráfico. Tinha histórias incríveis sobre 50 mafiosos colombianos que corriam com roupas esportivas, roupas de ginástica enquanto corriam nas avenidas do Panamá, e sobre os 50 Mercedes-Benz que os escoltavam.
E tudo isso era uma coisa maluca. O DEA estava lá, a CIA estava lá. E Noriega pediu para eles pararem de correr nas avenidas do Panamá. Pediu para que eles parassem de correr por lá, que parassem com isso. Então Escobar foi para Nicarágua. E ele conversou com o pessoal de lá. Conversou com os sandinistas para construir um laboratório de cocaína na Nicarágua. O Escobar escutou uma entrevista do Ortega, o presidente sandinista da Nicarágua. E quando ele escutou as coisas ditas, entendeu que Ortega pretendia entregá-lo às autoridades dos Estados Unidos. Escobar não terminou nem de escutar a entrevista. Pegou um carro e foi correndo para o aeroporto. E voltou no avião dele para a Colômbia. Quando os sandinistas chegaram para capturá-lo, ele já tinha ido embora. A tomada do Palácio da Justiça é e vai continuar sendo a notícia. Pablo Emílio Escobar Gaviria colaborou economicamente com a tomada do Palácio da Justiça. Por que ele fez isso? Ele deu dinheiro porque ele queria que queimassem os arquivos onde apareciam os casos contra os extraditáveis. E ele matou muitos magistrados da Suprema Corte para não ter que matar eles nas ruas. O ministro da Defesa entregou um estudo com o número de vítimas e com a quantidade de material de guerra capturado. 12 magistrados assassinados, um do administrativo, 6 policiais, um suboficial e 3 agentes. O exército perdeu um oficial. Pelos seus filhos, por você, pela Colômbia. Denuncie os narcotraficantes. Procura-se Pablo Escobar Gaviria. Coopere. Denuncie. Informe. Ele começou a aparecer em cartazes de Procura-se ou Denuncie. Ele era o chefe do cartel de drogas mais poderoso do mundo. Ele era o delinquente mais procurado, o mais famoso, e apesar disso, operações de busca, operações de inteligência policial e todo tipo de operação nunca conseguiam capturá-lo. Como ele sabia, como era informado, isso é um mistério. Mas houve muitas oportunidades, houve muitas operações contra Escobar, em que se sabia onde ele estava, mas na hora de capturá-lo, ele fugia. Vocês têm que organizar grupos de 4 ou 5 pessoas e depois nós conversamos com eles para que eles passem informações falsas a esses telefones que aparecem na TV. Desse jeito, eles vão ficar bem ocupados. Ontem fizemos uma ligação e falamos que eu estava no hotel. A polícia quase derrubou o hotel. Eles vão ficar malucos. Naquela época, Pablo Emílio Escobar Gaviria era amigo da polícia de Medellín. Alô, e aí? Oi. Mas a Márquez enviou 350 ou 400 homens a Medellín. Eles estão prontos para uma grande operação amanhã ou depois de amanhã. Fala para os pilotos nos avisar. Ah, eles vão nos avisar na hora e não vão disparar. É, mas a gente vai disparar sim. Sim, mas nós não temos que disparar. Eles vão disparar em outra direção. Eles prometeram isso. Na cidade de Medellín chegou Valdemar Franklin Quintero, um homem incorruptível, um policial íntegro. Eu lembro que teve uma vez que a gente estava voltando da fazenda e a polícia começou a nos perseguir. Eles nos prenderam, eu tinha 7 anos e minha irmã tinha acabado de nascer. Não queriam dar comida para minha irmã. E naquela época o comandante da polícia se chamava Valdemar Franklin Quintero. O meu pai ficou com muita raiva dele e por isso ele ordenou que o assassinassem. Ele disse, podem me perseguir, eu sou bandido, mas ninguém mexe com a minha família. Eles são pessoas decentes, não tem nada a ver com meus negócios, com o que eu faço. O patrão mandou a gente enviar um carro-bomba para o coronel Valdemar Franklin Quintero. Um garoto ia detonar a bomba a uns 50 metros de distância. O garoto de longe viu que um Mercedes estava se aproximando. Ele viu a escolta policial e apertou o controle remoto. A bomba explodiu. A gente falou para o patrão. Tá tudo certo, senhor. O coronel Valdemar Franklin Quintero está morto. E o patrão disse... Vejam as notícias, vejam as notícias. Vocês mataram o governador de Antioquia, Antônio Roldán Betancourt. O patrão não demonstrou que ficou bravo. O governador era amigo do patrão. Ele e o patrão eram muito próximos politicamente falando.
E com a ajuda de Escobar, ele poderia ter se tornado presidente. Mas já não tinha o que fazer. O governador estava morto e Escobar era um homem de guerra. O Pablo, naquele momento, se considerava ou pensava que era o chefe de todas as estruturas criminosas da Colômbia. Nós éramos amigos e sócios dos irmãos Rodrigues Orejuela contra a extradição. Pablo Escobar Gaviria ligou para os irmãos para conversar, porque nós já tínhamos feito alguns trabalhos para eles aqui em Medellín. E aí? E aí, cara, tudo bem? Tudo bem. O que aconteceu? O cara já vem me falando isso há muito tempo. O cartel de Cali quer tirar vocês de lá. Porque ele disse que vocês estão invadindo a Praça de Nova York. E ele disse que a Praça de Nova York sempre foi deles. Eles se acham os donos da cidade. Eles vão ver quem manda aqui. Vão ver quem é o esperto aqui. Eles vão descobrir isso. O Pablo falou para ele, se o senhor não está comigo, então é meu inimigo. O senhor tem 24 horas para pensar e tomar uma decisão. E desligou. A violência na Colômbia fez mais vítimas ontem à noite. A matança aconteceu numa luxuosa fazenda em Candelária, perto de Cali. 19 pessoas foram assassinadas e 10 pessoas foram feridas. Esse foi o momento em que começou a briga entre Cali e Medellín. Não estávamos mais brigando com um inimigo, agora eram dois. O Estado e outro cartel. Se alguém de Cali viesse aqui, era assassinado. E se alguém de Medellín fosse lá, acontecia o mesmo. Os líderes do cartel de Cali falaram que eles não iam aceitar esse tipo de comportamentos ou ameaças. E em menos de 24 horas, eles contrataram umas pessoas para que colocassem uma bomba na casa de Pablo Escobar, no prédio Mônaco. O primeiro carro-bomba da história da Colômbia explodiu no dia 13 de janeiro de 1988, no prédio Mônaco, em Medellín. Minha irmã nasceu em 84. Ela tinha 4 anos. Eu nasci em 77. Eu tinha 11 anos. 700 quilos de dinamite quebraram os vidros da cidade no raio de 1 quilômetro. Era uma explosão que pretendia nos apagar do mapa. É um milagre que a gente não tenha morrido. A bomba tinha que entrar no prédio pela garagem, derrubar a porta e depois entrar no prédio para derrubá-lo completamente. A partir daquele momento, meu pai já tinha todas as desculpas possíveis para usar da violência. Um ataque de bomba à sua família provocou mais de 200 atentados terroristas. A violência foi desenvolvida principalmente pelo cartel de Medellín, sob o título de Os Extraditáveis, um grupo de narcotraficantes que era financiado por todos os cartéis. Eles criavam corrupção no Estado e terrorismo. É injusto que uma pessoa que cometeu um crime num país seja julgada em outro e seja condenada a penas que não existem na Colômbia. A única coisa que temiam era serem extraditados. Amigo, a gente decidiu que cada peso que entrar, a gente vai usar para colocar fogo na casa dos ricos, para acabar com os políticos, com os militares, com os policiais que nos encherem o saco, com os juízes que nos encherem o saco, com os jornalistas. E ele apareceu reclamando, dizendo: somos os extraditáveis, estamos cansados porque a sociedade nos exclui, nos persegue, ela nos trata de maneira injusta. Ela nos estigmatiza, não recebe os nossos filhos nas escolas, ou seja, não era somente o tema da perseguição policial e judicial. Eles reclamavam também que não tinham um espaço na sociedade, mesmo sendo tão ricos como eram. Esses filhos da puta nos perseguem porque, segundo eles, nós somos delinquentes. Eles acham que a gente é idiota. Eles acham que a gente não faz nada, que a gente não tem com quem brigar. Esses idiotas, filhos da puta, estão confundindo a formalidade, achando que a gente é boiola. Quando a guerra começar, eu vou mostrar para esses filhos da puta. Escobar era uma pessoa muito violenta. E já que ele foi ficando tão poderoso, ele achava que ele podia desafiar o Estado. Esse personagem funesto conseguiu o que ninguém tinha conseguido. Ele sujou esse negócio de sangue de tal maneira que o narcotráfico se tornou narcoterrorismo. O Escobar estava matando juízes, matando magistrados, jornalistas, policiais. Esse negócio se tornou um negócio de mortos, de vingança,
de abuso e de lutas de poder. No assassinato do procurador Carlos Mauro Royos, Escobar foi indicado como autor intelectual, mas ele nunca foi chamado para depor, já que mesmo que tivessem achado uma gravação em que ele ordenava o assassinato de Royos, o juiz especializado Oscar Hernandes não considerou essa evidência. Antes da gente assassiná-lo, o patrão me disse que era para eu avisar por que íamos matá-lo. Eu disse, Dr. Carlos Mauro Royos, o senhor vai morrer por causa do delito de traição à pátria. E ele gritou, quem caralho eu traí? E eu disse, eu vou falar pro senhor. O senhor se traiu porque recebeu dinheiro do DEA e também da máfia. E porque autorizou a extradição de colombianos aos Estados Unidos. Depois de falar isso, nós o matamos. E aquele que o atrapalhasse e não recebesse o dinheiro? Bom, era baleado. Era assassinado. Aquele que o atrapalhasse, se não recebesse o dinheiro, era assassinado. Os únicos inimigos são aqueles que usam o terror e a violência para silenciar o povo colombiano, para intimidá-los ou para assassinar suas figuras mais importantes. Luiz Carlos Galán ficou muito conhecido porque ele confrontou Pablo Escobar Gaviria e os narcotraficantes por ser a favor da extradição. Chegou a nossa pátria o poder obscuro e criminoso do narcotráfico. E isso desde 1982, um ano antes de Rodrigo Lara assumir como ministro da Justiça. O novo liberalismo foi a única força política na Colômbia que enfrentou a esse adversário terrível da sociedade, da organização institucional. Naquela época, a política era uma coisa de praça pública, das ruas, do entusiasmo das pessoas, nas campanhas. As pessoas costumavam ficar numa praça durante 5, 6, 7 horas, esperando meu pai. A gente ficou sabendo que levaram meu pai ao Hospital Kennedy. Nós chegamos lá e o médico nos perguntou se nós queríamos ver o meu pai. Ele estava numa maca. E minha mãe e meus irmãos entraram. E eu não consegui entrar e ver ele. Naquele momento, eu não consegui. E depois veio mais um monte de gente que entrou no quarto. E não dava nem para respirar. Se a gente continuar matando os políticos, continuar queimando suas casas e fazendo uma guerra civil do caralho, eles vão ter que implorar pela paz. Depois a gente pode fazer as pazes com eles e os nossos problemas vão se solucionar. Não tem outro jeito. Nós temos que lutar, temos que fazer o nosso melhor e se for pra gente morrer, então a gente vai morrer. Eu queria falar no funeral. Eu fiz o meu discurso
E lá no final, eu mudei a frase que eu ia falar, que era sempre para frente, nenhum passo atrás que seja feito o necessário. Era essa frase. Eu quero pedir a César Gaviria, que agora segura o legado do meu pai em suas mãos, que se torne o presidente que a Colômbia deseja e precisa. Por favor, salve a Colômbia. Sempre para frente! Nenhum passo atrás! Que seja feito o que for necessário! Nós enfrentamos uma campanha muito difícil porque ela foi muito ameaçadora. Nós tivemos que fazer campanha no meio dos ataques terroristas. A campanha foi horrível. Para começar, se a pessoa que fosse substituir Galã fosse contra o narcotráfico como Gaviria era, essa pessoa ia se tornar o principal inimigo de Escobar e o principal inimigo dos extraditáveis. Temos uma ordem nacional dos extraditáveis. Toda pessoa que estiver aliada com César Gaviria vai ser baleado. Vai ser baleado. Aqueles que estiverem do lado do Gaviria vão estar do lado de um morto. Eles explodiram um avião da Avianca que levava pessoas da campanha. Nós tínhamos que viajar para Cali e cancelaram alguns eventos na parte da manhã. E o chefe da delegação decidiu trocar as passagens da gente para que a gente viajasse mais tarde. Escobar explodiu o voo da 7. O senhor falou aquele negócio do avião, o senhor está falando sobre o avião. O senhor disse que o negócio do avião já foi pago, não é isso? Eu estou com aquela lista importante, eu já vou entregar a lista. Daqui meia hora ele vai receber. A bomba já estava no avião e tinha que ser acionada para ela poder explodir. O cartel de Medellín não se importava se o avião explodisse enquanto estava voando. Isso era terrorismo, queríamos encurralar a República da Colômbia. A bomba no prédio do DAS tinha sido até aquela época o maior atentado terrorista do mundo todo. O ônibus não entrou no DAS. Se ele tivesse entrado, o prédio teria sumido. Um caminhão-bomba entrou por esta rua às 7h15 da manhã. Três homens o abandonaram e depois de 3 minutos, só foi isso que sobrou. Naquela época, o ano de 1989 foi o ano mais fatídico para o Estado colombiano e foi o melhor ano para a máfia. A gente vivia numa crise permanente. A ordem pública era um problema gigante. Tudo terminou de uma forma horrível. Quer dizer, havia dias em que milhares de bombas explodiam em diferentes lugares e as pessoas que caminhavam pelas ruas eram mortas. Hoje, às 6h30 da manhã, um carro lotado de dinamite explodiu diante das instalações do jornal El Espectador. Nos últimos 10 anos, o jornal El Espectador foi um símbolo da guerra contra o narcotráfico no país. O atentado de hoje foi mais uma grande ousadia dos chefes dos cartéis. Pablo Escobar entendeu. Ele entendeu muito bem os meios de comunicação. Mas ele errou, achando que podia submetê-los. Avisa o pessoal do El Tiempo aí que vocês vão ter uma grande surpresa. Vocês não fazem ideia. Eu vou falar com eles e vamos ver se eles vão acabar mudando de atitude. Porque se eles não mudarem de atitude, o senhor pode fazer o que achar melhor. Eu não posso fazer nada. Eu não sou dono do jornal. Eu trabalhava no jornal El Tiempo. Lá no teto, nós tínhamos uma metralhadora potente, porque fomos informados que iam nos mandar um jatinho carregado de explosivos. No meio daquele clima de guerra, onde muitas pessoas morreram, mas ninguém era capturado, César Gaviria assumiu a presidência. Um grupo muito importante de jornalistas foi sequestrado como forma de demonstrar a rejeição à possibilidade de extradição aos Estados Unidos. Começamos a desenvolver o que nós chamamos de uma política muito controversa, uma política que nós chamamos submissão à justiça. Essa política, usada em outros países do mundo, como Estados Unidos e Itália, consiste na redução de penas para aqueles que confessarem à justiça seus delitos de uma forma voluntária. Essas pessoas serão julgadas no seu país de origem. Bom, me fala o que ele te disse, que palavras que ele usou. O presidente declarou
que estavam considerando um trato menos rigoroso para aqueles que confessassem todos os seus crimes à justiça. Aham, tá. Qualquer sinal dele cedendo é algo bom. Naquela época, a maior pena era de 30 anos de prisão. Eles tiravam 7 se a gente se entregasse, 7 se confessasse, e se se comportasse, eram 7 de cadeia. E funcionou com uma grande parte deles, mas não com o Escobar. Pablo Escobar Gaviria não queria se entregar à justiça enquanto a extradição não fosse anulada. Eu sabia que estávamos apostando o futuro do país. Por isso, a minha linha editorial era muito agressiva com o Escobar e com os narcotraficantes. Eu estava me arriscando muito. Ontem à noite, um grupo de 6 homens que usava distintivos sequestrou Francisco Santos, o editor-chefe do jornal El Tiempo. Então eu perguntei, estou nas mãos de quem? Da guerrilha ou de Pablo Escobar? O cara tinha sotaque de Medellín, então pensei, estou nas mãos de Pablo Escobar. E ele disse sim, e eu falei, estou acabado, é o fim. Essa chama representa a esperança dos colombianos pela paz. Ela vai continuar acesa aqui na Praça Bolívar, na capital do país, até que apareçam todos os sequestrados. Mas muitos acreditam que vai demorar para isso acontecer. Nunca imaginei que fosse sair com vida dali. Jamais. Eu recebi uma carta escrita à mão por ele. Ele falava que lamentava a minha situação. Falava que tinha ordenado que seus homens me tratassem bem. Mas ele disse que eu precisava entender que na guerra sempre tem vítimas e ele esperava que eu não fosse uma delas. Eles só me deixaram enviar uma mensagem. Mandei a mensagem para o presidente. Eu disse 2 vezes, faça o que tiver que fazer para salvar nossas vidas, mas não se esqueça que a lei e a Constituição são mais importantes. Foi uma grande batalha para preservar a democracia. Ele viu que ele tinha votos na Assembleia e acho que comprou alguns. E quando viu que os colombianos estavam cansados da violência, deixou a gente ir. O senhor está contente de estar em casa? Sim, muito, com certeza. O senhor está contente de estar em casa, senhor? Uma das pessoas que falou comigo não era nenhum dos sequestradores, era outra pessoa. Ele me disse que Pablo Escobar ia se entregar. Todos os candidatos, com exceção de alguns poucos, eram a favor de proibir a extradição. A extradição dos colombianos de nascimento ficou proibida. Essa decisão era um acontecimento que Escobar esperava há muito tempo. Quando, de fato, a extradição ela falhou, foi algo muito grandioso para Pablo e uma grande derrota para os nossos esforços e para os Estados Unidos. Resultado final da votação. Votantes, 69. A favor, 51 pessoas. Contra, 13. E 5 abstenções. Atenção. Pablo Escobar Gaviria se entregou às autoridades. Isso aconteceu poucas horas depois de ser anulada a extradição na Assembleia Nacional. Senhor presidente, o que isso significa para a Colômbia, para o governo? Isso nos dá muita satisfação. Estamos abandonando o caminho do narcoterrorismo, já que Pablo Escobar se entregou à justiça colombiana. Como resultado da política de paz e de fortalecimento da justiça do senhor presidente e do seu governo, eu aceito todos os anos de cadeia que eu merecer, para que, desse modo, eu possa contribuir ao fortalecimento da democracia da minha querida pátria colombiana. Um helicóptero levou Escobar a uma cadeia muito especial, a Catedral. O helicóptero do senhor Escobar pousou e todo o esquema de segurança desmoronou porque automaticamente todo mundo olhou para Pablo Escobar, não é? No meio de toda aquela fantasia, de toda aquela maldade, ele ainda era um personagem lendário. Eu me entregando e me submetendo à justiça, desejo fazer uma homenagem a meus pais, a minha insubstituível e maravilhosa mulher, a meu filho pacifista de 14 anos, a minha pequena bailarina sem dentes de 7 anos e a toda a minha família que eu amo tanto. Pablo Escobar Gaviria, Envigado, Colômbia, 19 de junho de 1991. Ele estava pálido. Dava para vê-lo
assustado, com medo. Ele jurou pelo amor que sentia por nós que ele não ia nos desapontar. Pablo Emílio Escobar Gaviria se entregou à justiça porque ele queria que sua família tivesse paz, porque ele não suportava que pressionassem a família dele. Eu acho que aquele negócio da catedral foi um desejo sincero da parte do meu pai de escutar a grande quantidade de reclamações insistentes que nossa família lhe fazia. Nós pedimos que ele negociasse uma saída para todos os problemas que tínhamos. Quando Pablo se entregou na catedral, foi um dia de luto para todos os agentes da lei. Eu mesmo fiquei mal, fiquei muito decepcionado com o que aconteceu. Qual foi a ordem que o senhor presidente da República deu para que o senhor Escobar se submetesse ao processo jurídico que lhe corresponde? Bom, as condições que o advogado de Escobar apresentou só se referiam exclusivamente à sua segurança e a nenhum outro aspecto. O que fez o Pablo Escobar construiu a catedral? Também construiu o muro que a cercava e a cerca elétrica. Ele colocou energia elétrica lá dentro. O interruptor principal estava na cela dele. A prisão catedral se tornou um lugar de luxos, um lugar de excessos, um lugar de festas. Parecia mais uma fazenda. Era nossa fazenda, como sempre foi. Não era uma cadeia com seguranças. Tudo era uma piada. Quando eu ia à catedral, quando eu visitava meu pai, eu via os empregados que meu pai teve a vida toda. Só que eles usavam uniformes de seguranças da cadeia. Era uma piada. Foi complicado encontrar uma solução de justiça. E, claro, o fato de terem aceitado algumas dessas condições de segurança acabaram sendo um desafio para o Estado e, num ponto, não conseguimos mais lidar com isso. Escobar deixou de ser um narcotraficante. Ele se tornou um grande chantagista dos seus comparsas. E os comparsas, já que Escobar estava preso, tomaram certa liberdade e se rebelaram. Então, Pablo chamava eles para acertar as contas e ele os assassinava. Isso provocou uma, digamos, uma grande ruptura dentro da máfia. Pablo Escobar não estava na prisão. O erro dele foi... começar a matar membros da família Moncada e da família Galeano, que ele achava que o tinham traído. Eles não eram mais nossos amigos, não nos financiavam. Eles apoiavam mais o cartel de Cali do que o nosso. Aí o patrão avaliou a situação. O patrão era um guerreiro, e o guerreiro vive da guerra. Ele tomou uma decisão difícil, sua vida inteira foi cheia de riscos. Na cadeia à catedral, morreram o negro Galeano. O Otto matou ele, eu matei o Kiko Moncada. Nós fizemos uma fogueira. Então queimamos os corpos durante a noite. No dia seguinte só tinha ossos, já que não são fáceis de queimar. Nós trituramos os ossos com um martelo e depois jogamos ácido. Desse jeito, Kiko e Galeano desapareceram. Quando o patrão me deu a ordem de matar o Kiko, eu cumpri. Mas não consegui dormir aquela noite. Aquele dia eu matei o meu segundo pai. O único favor que deu para fazer ao Kiko para que ele não sofresse foi disparar na cabeça dele. O governo decidiu transferir Escobar de cadeia. Decidiram tirá-lo da cadeia em Medellín e transferi-lo a uma guarnição militar em Bogotá. O governo enviou 5 caminhões cheios de homens da 4ª Brigada para que ocupassem a cadeia. Quando falaram que o exército estava ocupando a cadeia, me falaram que devíamos ir a Medellín. Chegamos a Medellín, chegamos a Envigado, chegamos na catedral às 8 da noite, talvez, e estava muito escuro. Os guardas da cadeia me cumprimentaram, eles me disseram que tudo estava sob controle, se colocaram de prontidão. Escobar estava lá. Ele me cumprimentou, ele se aproximou e me disse: "Você não pode ir embora. A partir desse momento, é meu refém. E se algum militar aparecer e você tentar fugir, eu vou te matar." Se eles me tirarem daqui, eles vão ter que me matar. Por isso, eu prefiro morrer lutando do que morrer trancado, vivendo de forma pouco digna. Meu pai tinha medo de uma coisa maior do que uma simples transferência. Estar em Bogotá significava te colocarem no avião e te levarem para os Estados Unidos. Fizeram trincheiras e sequestraram o vice-ministro da Justiça e o chefe das cadeias. Ligaram para uma estação de rádio na Colômbia. Escobar estava falando que ele estava entrincheirado dentro do túnel que ele mesmo construiu na cadeia. Ele dizia que estava ficando sem ar. Tudo isso
foi transmitido ao vivo. Depois descobriram que, quando ele fez a ligação, já estava fora da cadeia há 3 horas. Tranquilamente ele saiu pela porta, pela janela, sei lá por onde. Isso criou uma grande controvérsia política, já que claramente foi um fracasso do Estado. Ninguém pôde esconder isso. Depois que Pablo Escobar fugiu, o governo percebeu que eles tinham se tornado a chacota do mundo. E isso foi culpa exclusiva do governo. Eles não queriam mais capturá-lo vivo, eles queriam matá-lo. Foi um dia ótimo para nós. Quer dizer, a polícia e o DEA comemoraram, pois tudo tinha recomeçado. A caçada tinha recomeçado. O jogo tinha recomeçado. Nossa força pública tem que achar Escobar e tem que capturá-lo. E tem que fazer com que ele enfrente a justiça. Quando Escobar fugiu, criamos uma equipe de busca, comandado por um general do exército e por um general da polícia. Quando ele escapou, sabe, o presidente Gaviria percebeu que aquilo era constrangedor, muito constrangedor para ele e para a Colômbia. Então ele abriu todas as portas e disse: ajude-nos como puderem. Eu entrei em contato com o embaixador norte-americano e falei para ele: precisamos da ajuda de vocês, precisamos de agências de inteligência, precisamos de assistência técnica e de treinamento. E foi desse jeito que se formou a equipe de busca. Eles usaram os equipamentos mais avançados para nos ajudarem na perseguição de Escobar. Nas primeiras semanas em que a equipe de busca começou a trabalhar, enquanto eu estava no comando, Escobar explodiu 2 carros-bomba e 34 policiais e 2 oficiais morreram. Esse filho da puta que recebeu da gente US$1,5 milhão está comandando todas as operações contra a gente? Esse filho da puta do caralho, eu acho que eu tenho medo dele só porque ele é policial? Eu espero que esse desgraçado esteja escutando a gente, porque assim ele vai saber que tipo de morte ele vai ter. A gente escutava ele o tempo todo. Falem para aquele filho da puta do Coronel Martínez, esse é o nome daquele merda. Falem para ele que eu não vou perdoar ele. Eu vou colocar bombas na casa da família dele e vou acabar com esse filho da puta. Mas claro, essa coisa de escutar a voz de Pablo Escobar fazendo ameaças era algo que assustava e muito. Eram ameaças que normalmente se cumpriam. Quando Pablo fugiu da catedral, ele se tornou um inimigo público. Houve pessoas que estavam vinculadas com Pablo Escobar e que falaram: já chega, a gente vai lutar contra esse cara. Pensei que finalmente havia um grupo de vigilantes, pessoas que tinham dito: agora já basta, vamos pegar o Pablo. E eu os aplaudi, pois finalmente a população colombiana estava acordando, estava fazendo alguma coisa. Mas então eu descobri, alguns dias depois, que eles eram, de fato, membros de Los Pepes. Los Pepes, ou Os Perseguidos, informaram a Pablo Escobar que eles pretendiam pagar na mesma moeda os futuros atentados que acontecessem na cidade. Alguém disse que, do presidente para baixo, todos éramos Pepes. O Los Pepes, com o apoio do cartel de Cali, começou a deflagrar guerra, começou a matar membros do cartel de Medellín que ainda estavam com Pablo, começou a eliminar todo o suporte dele. Los Pepes reivindicaram a autoria da explosão dos carros-bomba. Uma irmã, um cunhado e a mãe de Escobar Gaviria ficaram vivos. E no meio do caminho, ele também começou a fornecer informações à inteligência e à Polícia Nacional Colombiana, o DAS, de forma que eles se tornaram aliados. O cartel de Cali cresceu? E aí colocou a polícia, o exército, o DEA e o DAS contra a gente. O cartel de Cali nos encurralou. Mas ele tinha que ter cuidado. Não se pode permitir que as organizações criminosas se tornem parte do que você está fazendo. Pablo Escobar tinha um major do exército como segurança. E, de repente, começaram a achar todos os nossos esconderijos. A gente mal conseguiu escapar. O patrão juntou os fatos. Ele disse: tal dia acharam esse esconderijo, no outro acharam esse outro. Só o major conhece todos esses lugares. O patrão ordenou sequestrar o major. Nós pegamos ele, torturamos e ele confessou que era um informante da 4ª Brigada de Medellín. E o major sempre levava a mulher dele nos esconderijos. E enquanto nós o torturávamos, ele disse que teria outra operação onde a mulher
ia revelar outro dos esconderijos. O patrão já tinha escutado que tinha uma mulher grávida que vinha revelando os esconderijos. Eu peguei o telefone do major, liguei para ela e a gente combinou de se encontrar num posto de gasolina. Quando ela chegou, nós a assassinamos. E como um ato humanitário, disparamos no bebê para que ele não sofresse. Foi uma coisa bem tensa. O problema quando os assuntos de perseguição de delinquentes se militarizam é que isto se tornou um negócio muito cruel, muito selvagem, e sempre terminava em massacres e atos insanos. À medida que ele foi perdendo seu apoio militar e seu apoio financeiro, ele foi perdendo poder e ele entendeu que sua família era muito mais vulnerável. Ele estava tentando desesperadamente tirar sua família do país. Bom, eu fiquei sabendo, graças ao procurador-geral, que a Alemanha ia oferecer asilo político à família de Escobar. Então, nós começamos a negociar com o governo alemão. Falamos que, para a Colômbia, esse era um problema muito complexo, porque se o terrorismo ficasse mais forte, a responsabilidade seria da Alemanha. É o Pablo Escobar. Eu estou em Medellín. Eu queria avisar que, se o governo alemão rejeitar minha família inocente, aí sim eu vou aplicar represálias contra cidadãos, turistas, contra as empresas alemãs e contra os alemães na Colômbia. Escobar estava passando por uma situação desesperada e era claro que ele podia ameaçar os interesses alemães, mas esse assunto terminou rapidamente. Ele continuou com sua atividade de provocar atos terroristas onde ele pudesse, não onde ele quisesse, mas onde ele pudesse. Então, nós levamos a família de Escobar a um lugar onde realmente podíamos oferecer completa segurança. As operações militares e de segurança aumentaram no centro de Bogotá, que era onde se encontravam as residências Tequendama. Esse era o lugar onde a mulher e os dois filhos do ex-chefe do cartel de Medellín se encontravam. O Estado disse que estava nos protegendo naquele momento. Na verdade, eles estavam fazendo trabalhos de inteligência com a gente. Nós fazíamos parte de uma armadilha para capturar meu pai. Não havia proteção. Eles não estavam nos protegendo de jeito nenhum, já que as pessoas da nossa vida começavam a assumir, as professoras, as empregadas, os amigos, todos. Deixa eu te falar, é o irmão de Pablo. Pablo está muito ofendido porque estão incomodando a família dele. Aquele que incomodar, que maltratar, que fizer alguma coisa contra a família dele vai ter problemas, meu irmão. Estavam oferecendo uma recompensa pelas pessoas que moravam na casa. Naquela época, eles ofereceram 4 milhões de dólares por minha cabeça. Ele tentava desesperadamente tirar sua família do país. E nós bloqueávamos todas as tentativas que sua família fazia. Pablo ficava mais vulnerável a cada dia. Ele estava praticamente sozinho. Em outras palavras, era só uma questão de tempo. Por favor, tome cuidado. Sabe que precisamos muito de você. Eu estou numa caverna. Eu tenho certeza que eu estou muito seguro. Eu estou muito seguro. O pior já passou. Para ele ajudar sua família, pensou em se entregar e pediu proteção às Nações Unidas. Ele usou jornalistas muito famosos para tentar estabelecer algumas condições para ele se entregar. Alô? Maria Isabel, tudo bem? Oi, Pablo Escobar. Isso. Eu queria pedir um favor muito grande em nome do país. Pode falar. O que o senhor acha da gente fazer algo para o senhor se entregar? Escuta, Maria Isabel, eu estou aberto a isso. Eu gostaria de fazer isso. Eu resolvi sair da cadeia, mas eu não gostei de ter feito isso. Eu resolvi sair porque eles queriam me matar. Eles já chegaram disparando. Vamos pensar em alguma coisa para falar para o presidente. O senhor ainda quer que eu ligue para o presidente ou não? Fala para ele que eu aceito ir para uma cadeia diferente daquela de Envigado. Pode falar que eu aceito ir para uma cadeia normal. Sim. Mas antes eu preciso saber quais vão ser as condições de segurança. Como eu faço para entrar em contato com o senhor? O quê? Como eu faço para entrar em contato com o senhor? Eu ligo para você, tá bom? Os jornalistas me ligaram. Mas para ele se entregar de novo, ele exigia alguns privilégios para sua segurança e aquilo era inconcebível.
O presidente não pode aceitar as suas condições diante dos outros países do mundo. Mas eu vou lhe contar algo muito pior. Eles aceitaram que uns gringos viessem buscá-lo. Eu coopero. Eu vou cooperar. Eu estou disposto a fazer o que for necessário. Eu não tenho medo daqueles gringos. O senhor não tem medo deles? A gente fez tanta coisa para que o senhor não fosse extraditado. Muito sangue foi derramado para que o senhor não fosse extraditado. Como assim o senhor não tem medo? Se ele tivesse se entregado, nós teríamos recebido ele, mas a verdade é que ele nunca pensou em se entregar. Ele sempre quis ter, digamos, seus princípios de destruir o Estado. Nunca que eles vão me capturar. Eu da selva vou matar todos eles. No final das contas, eles é que vão perder. Claramente, a situação era uma situação de combate. As instruções eram muito claras. Era capturar ou matar. Um dia, Pablo Escobar cometeu o erro de ligar diretamente para a família dele. Naquele momento, graças ao tempo da ligação, foi possível obter a informação necessária e, dessa forma, localizar o lugar onde estava. Como foi que você conseguiu que a promotoria te protegesse? Hã? Me conta. Como conseguiu isso? Sim, sim, tranquilo. Me fala uma coisa. Conversou com alguém da promotoria para que vocês pudessem morar no exterior? Espera um pouco. Eu já te ligo. Ele me falou que ia me ligar, mas não ligou. Depois de 5 minutos, um jornalista me ligou para avisar que Pablo Escobar estava morto. Então eu agi violentamente e falei: não queremos falar nesse momento, mas eu vou matar aqueles filhos da puta que mataram o meu pai. Eu vou matar esses desgraçados. Eu retratei minhas ameaças exatamente 10 minutos depois de fazê-las e comecei a pensar: meu Deus, eu estou fazendo aquilo que sempre critiquei no meu pai, a forma em que ele vivia e como isso foi muito ruim para ele. Então, minha proposta de continuar com a violência e de me tornar o Pablo Escobar não ia devolver o meu pai. Eu quero deixar claro que eu não vou me vingar. Não vou me vingar pela morte do meu pai. Só o que me preocupa agora é o futuro da minha família sofrida. Pablo Escobar era um homem que amava sua família, sua filha Manuela, seu filho Juan Pablo e Dona Tata. Morreu por eles. Eu achei que ele fosse imortal. Quando eu vi as imagens dele naquele teto, naquelas imagens, ele estava gordinho, com barba. Esse era ele. Minha alma chorou. A máfia assistiu o funeral. Era impressionante. Todos queriam tocar o seu caixão. As pessoas se amontoavam por todos os lados. Quer dizer, o cara era um monstro.